A crista das montanhas, dormita, o vale, o rochedo e a caverna são mudos. Alckmin. Escute-me, disse o demônio, colocando a mão sobre minha cabeça. A região de que falo é uma região sombria da Lília, nas margens do rio Zaire. E lá não há repouso nem silêncio. As águas do rio são amarelentas e doentias. Não correm para o mar, mas movem-se eternamente sob o sol incandescente, com um movimento tumultuoso e convulsivo. De ambos os lados deste rio, de lodoso leito, desdobra-se, numa extensão de muitas milhas, um deserto de gigantescos nenúfares, que gemem uns para os outros naquela solidão, e estendem para o céu seus compridos pescoços de espectros, e meneiam um lado e do outro suas cabeças sempiternas. E sai dentre eles um murmúrio confuso, semelhante ao de uma torrente subterrânea. Mas o seu império tem uma fronteira, e essa fronteira é uma grande floresta, sombria, horrível. Nelas, como vagas em voltas de hébridas, as árvores pequenas estão em contínua agitação, e, contudo, não há vento no céu. E as frondosas árvores primitivas agitam-se perpetuamente, de um lado para o outro, produzindo um fragor estrepitoso, e das suas altas copas coa-se, gota a gota, um eterno orvalho. E a seus pés raras flores venenosas contorcem-se em sonos agitados. E sobre os seus cimos, com uma retumbante som, as nuvens pardacentas precipitam-se sempre para o oeste, até rolarem em catarata por detrás da parede inflamada do horizonte. Contudo, não há vento no céu, e nas margens do rio Zaire não há repouso nem silêncio. Chega a noite e a chuva cai. Enquanto cai a chuva, mas depois que cai, é sangue. E eu estava no pântano, entre os grandes nenúfares, e a chuva caía sobre a minha cabeça, e os nenúfares gemiam uns para os outros, com a solenidade da sua desolação. E repentinamente a lua apareceu através da ligeira urdidura da fúnebre neblina, e tinha a cor de carmesim, e o olhar caiu sobre um enorme rochedo cinzento que se elevava na margem do rio e que a luz da lua alumiava. E o rochedo era cinzento e sinistro e muito alto, e o rochedo era cinzento. Sobre a face de pedra tinha-lhe gravado caracteres, e eu caminhei através do pântano de nenúfares, até chegar próximo da margem, a fim de ler os caracteres gravados na pedra, mas não pude decifrá-los. Ia voltar para o pântano quando a lua brilhou com um vermelho vivo. Eu voltei-me e olhei de novo para o rochedo e para os caracteres, e esses caracteres formavam a palavra desolação. E olhei para cima, e sobre a crista do rochedo estava um homem, e ocultei-me por entre os nenúfares para espiar as ações do homem. E o homem tinha uma estrutura colossal e majestosa, e desde os ombros até os pés cobria-o uma toga da antiga Roma. E as formas do corpo eram indistintas, mas as feições eram semelhantes às de uma divindade. Apesar do escuro manto da noite, da neblina, da lua e do orvalho, brilhavam as feições do homem, e a sua fronte era bela e pensativa, e o seu olhar era perturbado pelo desassossego, e nas rugas das faces lia as lendas do enfado, da fadiga, do desgosto pela humanidade, e uma grande aspiração para a solidão. E o homem sentou-se no rochedo e apoiou a cabeça na mão, e passeou o olhar para a desolação. Olhou para os arbustos, sempre a agitarem-se, e as grandes árvores primitivas. Olhou mais alto o céu enuviado e a lua carmesim. E eu estava escondido entre os nenúfares e observava as ações do homem. E o homem estremecia na solidão. Entretanto, a noite avançava e ele continuava sentado no rochedo. E eu estranhei-me nas profundezas longínquas do pântano e caminhei pela flexível floresta de nenúfares e chamei os hipopótamos que viviam nas profundidades do pântano
E os hipopótamos ouviram o meu chamamento e vieram com os rinocerontes até próximo do rochedo e rugiram fortemente e horrivelmente sob a lua carmesim. Eu continuava oculto no meu esconderijo e espiava as ações do homem. E o homem estremecia na solidão. Entretanto, a noite avançava e ele continuava sentado no rochedo. Então, amaldiçoei os elementos da fatalidade e do tumulto, e uma temerosa tempestade formava-se no céu, onde, contudo, não corria um só sopro de vento. E o céu tornou-se lívido pela violência da tempestade, e a chuva fustigava a cabeça do homem, e o rio, atormentando, cintilava de espuma, e os nenúfares gemiam, e as florestas chocavam-se com o vento, e o trovão ribombava, e o raio caía, e o rochedo vacilava nos seus firmamentos. E eu continuava oculto no meu esconderijo, e espiava as ações do homem. E o homem estremecia na solidão. Entretanto, a noite avançava, e ele continuava sentado no rochedo. Então irritei-me e amaldiçoei a fatalidade do silêncio, e o rio e os nenúfares, e o vento e a floresta, e o céu e o trovão, e os gemidos dos nenúfares, e feri-os a minha maldição, e emudeceram. E a lua deixou de fazer custosamente o seu caminho do céu, e o trovão cessou, e o raio não brilhou mais, e as nuvens conservaram-se imóveis, e as águas reentraram no seu leito, e neles se conservaram. E os nenúfares não gemeram mais, e de tudo isto não se elevou mais o menor ruído, nem a sombra de um som em todo o vasto deserto sem limites. E olhei os caracteres do rochedo, e tinham mudado, e formavam agora a palavra silêncio. E o meu olhar fixou-se no rosto do homem, e o seu rosto empalidecera de terror, e precipitadamente levou a mão à cabeça e levantou-se e apurou o ouvido, mas não se ouvia o menor murmúrio nesse vasto deserto sem limites, e os caracteres gravados no rochedo diziam: silêncio. E o homem estremeceu e voltou-se e fugiu para longe apressadamente, e nunca mais o vi. Ora, há esplêndidos contos nos livros dos filósofos, nos melancólicos livros dos filósofos, que são encadernados a ferro. Há nesses livros, disse eu, esplêndidas histórias do céu e da terra, e do poderoso mar e dos gênios que reinam no mar, na terra e no céu sublime. Havia também muita ciência nas palavras pronunciadas pelos sibilas e santas santíssimas. Coisas foram ouvidas outrora pelas sombrias folhas que se moviam em volta de Dondona. Mas tão verdade quanto estar vivo, Alá. Considera esta fábula que me contou o demônio quando se sentou ao meu lado na sombra do túmulo, como a mais espantosa de todas. E quando o demônio acabou a sua história, voltou-se na profundeza do túmulo e começou a rir. E eu não pude rir com o demônio, e ele amaldiçoou-me, porque eu não podia rir. E o lince, que vive no túmulo para toda a eternidade, saiu e deitou-se ao pé do demônio, e fixou com persistência no olhar.